Mandando muito bem. Luiz Paulo e Lu, aqui de São Gabriel do Oeste. Em quinto vem o Bruno, prata da casa. Em sexto vem o Marmo, prata da casa. E Fábio Vick em segundo. Nelson Larterchê em terceiro. E aí o Jairo em quarto. E vem o Bruno com os prata da casa. Essa emoção, os prata da casa treinaram muito de semana. Aqui não está mostrando esse grande show. Um show que veio mostrar que vale a pena você fazer o treinamento, você treinar. Chegou aqui no Recife o nosso secretário de obras, o nosso melhor. Muda tudo, muda tudo. Menos de um minuto agora. Menos de um minuto, 59. Então é pouquíssimo. Tem coisas que ele vai subir. Pai, mamãe, vovô, vovó, tia, bisavô, tudo. Falta menos de 2 minutos para o término dessa bateria, mais uma volta. Falta menos de 2 minutos para o término dessa bateria. Mais uma volta para sair de uma volta. Portanto, parabéns aí, ó.